Salve, salve! Eu sou o Júlio. E eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santuário e hoje a gente vai reagir causa e efeito, Davi. Boku no Hero do Bazara. E que thumbzinha bonita do Davi, tá? Rapaz, todo diferenciado aqui o homem, costurado. Nossa, isso aqui é a pele dele? É, pô. Nossa, mas essa pele. Ah, essa pele Ele queimou. é a pele queimada dele, né? Enfim, Mas eu mano. acho o Dabi um gostoso. Não sei. Ele é estranhamente atraente. Então tá, enfim, cada um com seus problemas aí. Seguinte, cara, não conheço muito aí de Boku no Hero, mas o W até que conheço, né? Por causa das músicas e spoilers e blá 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 blá. Mas enfim, canal do Bazar na descrição, peço sua inscrição, deixa o like, deixa o comentário, ativa o sininho, tudo isso ajuda bastante. Estamos em busca de pegar 100k, beleza? E é isto, e play. No final a gente vê a ficha. Todoroki, e até agora no dia de hoje eu matei mais de 30 inocentes. Caraca. Culpado, não entende? É quem vocês chamam de herói. Fui descartado, pois eu era só um defeito. Pra gerar o filho perfeito, foi feito um casamento forçado. Por criar laços, penso que seria desfeito. É como causa e efeito. Vai passado, não pode ser apagado. Nada hábeis, eu sei. Eu ignoro vocês todos, mesmo frente ao passado. Mas nosso objetivo é Bakugou capturado. Um talento que não pode ser desperdiçado. Então eu espero que proteja seus alunos. Mas então me diga como não subestimá-los. E aja como pensamos a cada segundo. Pela liga dos vilões, é quem devemos mudar. Ideal de Sten é o que agora eu sigo. Então mente entende começar a amar. Jamais vai apagar toda a dor que eu sinto. Olha nos meus olhos e me diga, você se arrepende pelo Ai. menos. Olha o que fez comigo, com minha mãe, com meus irmãos e até mesmo com a chama que Nossa. queimava hoje em dia. Nem dói, não vai sobrar nada desse passo. Eu vou dar Arrepiei. você não vê o quanto eu te amo. Diferente do Shoto, eu não renego esse poder seu. Pois cada inocente que foi morto, a você pela bela infância que me deu. Seja minha chama, queimando até o osso de quem você mais ama. Tudo mudou, inclusive quem sou. Pois tem terror, você está colhendo tudo que você plantou. Na escuridão, não existe mais nada em meu coração. Não vou esmagar essa sociedade. Esconderia. Caraca, mudou o beat. Eu já sabia, nunca confiei, por isso perderam. Caraca, o Hulk é mó da hora, mano. Vai, negue o quanto se possa. Mas no fundo cê sabe que os heróis te cedem. Mira até as mãos, mas sujas que as nossas. O porque eu nunca voltei, mas o meu corpo se incinerar. Fui resgatado por ele, como um banco para chegar aqui. Apenas um cadáver que anda através do ódio que me mantém. Mas calma, pai. Porque agora eu voltei, mas foi amor. Nossa. Então me e isso é arrepiei demais agora. Tudo que é meu, é só pra você. Eu deixei esse mundo. Tudo falso, passado de real, me empolguei. A chama de Deus é feita pelo céu, que é maré. Que não quer ser ninguém, só do mesmo tempo. Como pensei que você prefere seguir outro rumo. Era só uma questão de tempo, mas eu não mudei. Não tenho arrependimento. Será que ele morre? Morra, pai. Morram todos, é o que eu quero. Até breve, pai. Não. Eu vejo ele morreu. Inferno.
Parece que ele morreu. Acho que morreu. Caraca. Bem-vindo ao Vasco, Dabi. Bem-vindo ao Santos. Bem-vindo Mas ao eu Santos. Acho que o Endeavor morre também, não? O Dabi seria qual o jogador do Vasco? Atacante? Defensor? Talvez um volante? Não saberemos. Enfim, Bazarinha, voz e letra, instrumental, também pelo WB ali. Guitarras, Hiroto, Mix Master pelo HMZ. Edição pelo Andy, Ivo, Crochit, Ungabe, Kirame, Deskin, Scar, Zouk e Nika. Ilustração e thumbnail pelo TH. Muito bonita também, por sinal, tá? Foda, foda. Legendas do YouTube pelo Insanity e capa do Spotify pelo DVD Amorim. Centroavante do Santos? Com certeza, o Santos tá contratando todo mundo. Aí, ó, já temos um centroavante aqui, vulgo da biseira, tá? Mano, o Bazara mandou muito, cara, sim, real. Sim, mano, a música ficou muito da linda. Hora. E essa edição também ficou muito, muito foda. Ah, é da hora, porque bravo, essas, né, chamas, mano, azuis dele deixam mais bonito, deixa, né? Deixa, né? Mas ficou foda demais. Parabéns aí a todo mundo que participou. E é isso. Cara, gostei muito da música. Como eu falei, apesar de eu conhecer bastante o Dabi, fiquei um pouco em choque ainda, porque eu não sabia. Parece que ele morre, né? Tipo, eu, pô, nunca tinha visto nenhuma música que ele morria. Então, né? Porque as músicas do Dabi eram antigas. Então, provavelmente, né, o mangá de Boku no Hero tá em andamento, acredito eu, né? Não sei. Então deve ter falecido. Então, bem-vindo, Dabi, ao poderosíssimo, poderosíssimo Vasco. Mas eu acho que Vasco. O Endeavor morre também, não morre? Ele mata o Endeavor? Eu tô não, louca. Não, acho que não. Eu acho que ele fica vivo. Eu acho. E ele morre pro Endeavor ou pro... Ah, eu já não faço ideia. Pro outro menino lá. Não sei. Pro Todoroki. Realmente, acho que ele morre pro Todoroki. Realmente eu não sei. Mas sei, enfim, lá. Se você gostou, se inscreva, por favor. Estamos em busca de pegar 100k. Deixa o like, deixa o comentário. Canal do Bazarinha na descrição. Tamo junto, é nóis. E bye. E tchau.